Alô, Brasil! Tamo chegando! No som dos mariachi. Ó nós aqui outra vez. Muito obrigado, obrigado Brasil. Obrigado. Alô, mundo inteiro, né, Gilmar? O mundo inteiro assistindo nós aí. É gratificante. E vamos começar a festa. Muito obrigado pelo carinho de todo o povo do Brasil, do mundo, que está curtindo mais uma live do Gilberto Gilmar. Isso, a segunda, né? E vamos começar com essa aqui. Tá ruim, mas tá bom! Oh! Tá bom, né, Gilberto? É, mais ou menos a situação que nós estamos passando, né, Gilmar? É, não tá fácil, né, Gilmar? Tá ruim, mas fazer o quê, né? Tá bom. É, vai ter que melhorar. Mas vai melhorar muito, se Deus quiser. Vai passar rapidinho esse treino. É, isso aí, né, Gilmar? É, isso aí. É um prazer estarmos mais uma vez aqui, né? Pessoal de casa, um abração aqui do Gilberto Gilmar, né, Gilmar? Estamos muito contentes, mais uma vez. Aqui o show hoje é uma velha e uma nova. Uma velha e uma nova. Você gosta aqui... da... Eu gosto, eu gosto das novas. Eu gosto das velhas. Das modas. Ah, não, lógico. Isso aí. Hoje nós vamos cantar a música aqui, que nós faz uns 30 anos que não canta.
Verdade. Agora, se nós errarmos, vamos desculpar, porque nós nunca... É, nós temos 400 músicas gravadas, 400 moadas gravadas, né? Decorada só 25. Decorar só tem 25. E eu quero avisar o Brasil que essa live que nós estamos fazendo aqui é em prol Hospital de Amor. Hospital de Amor. Lá de Barretos. Olha o QR Code que fala. QR Code. Tá aqui, ó, do meu lado aqui. Aqui, né? Aí, ali, ó. É isso. Aqui no meu pé. Aqui no meu pé. Acho que tá no pé seu ou no meu? Seu esquerdo. E a cabaré ali, vocês entram na cabaré ali pra saber como é que faz a pinga. Depois não falar mais, né, João? Depois eu falar mais. Vamos aí, falar. Tem muitos amigos pra agradecer, tem gente maravilhosa. Mas esse modão é assim, ó. É foto 3x4. Ô, segura! Vamos lá, banda! Essa foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Deixa vivo esse rosto, é a razão do meu desgosto. É a moça dessa foto 3x4. Essa foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza. E nisso cai na mesa o seu retrato. Deixa vivo esse rosto, a razão do meu desgosto. É a moça dessa foto 3x4. Modão, hein? Foto 3x4, hein? É. Modão dos anos, que anos nós gravamos esse trem? Nós gravamos em 90 e cacetada. 90 e cacetada. Você não lembra, né? Nem eu. É. Mas tá bom. Vamos começar, vamos cantar mais uma. Mais uma? Essa aqui é daquelas que nós não cantamos, hein? O quê? É Soltou o Pó. Ah, Soltou o Pó, rapaz. Daqui a pouco nós vamos ficar... Essa música é do Arnaldo de Páscoa. Sim. O Rei do Truco. O Rei do Truco. Lá em Atibaia. É? É. O homem vamos é bom. Lá, vamos lá. Vamos lá. Soltou o pó. Soltou o pó. Segura. Vamos lá. Só tô o pó. Mulher, cerveja é muito bom enquanto mais.
Os 40 anos que estamos cantando essa música. É, essa música é antiga, hein? Antiga. Nós estamos aqui, gente, ó. Primeiro, eu quero avisar do nosso kit pessoal. Pode ligar no telefone do kit. Tá lá? Tá na televisão lá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. É o kit do Gilberto Gilmar. Vocês ligam lá? Gilmar, mostra aqui pra mim. Ajuda eu aqui. Aí, ó. O kit do Gilberto Gilmar é o DVD novo. Tá aqui. DVD. Aqui tem a participação de Zenete Cristiano, de Paulo Paulino, Rio Negro e Solimões, César Menotti e Fabiano. Isso. O Tustão. Tustão. O rei do chamamé. Né? Não, esse aqui é um kit. É. A camiseta. Abre a camiseta aqui. Essa aqui, ó, é o Baby Choro. Camiseta Baby Choro. Tá? Tem aqui, ó. Pega essa outra aí. Abre aqui pra mim, João. Camiseta Assine com X. A pessoa vai escolher qual a camiseta que você quer, qual o nome. Abre outra ali. Tá ruim, mas tá bom. Tá aí, ó. Aê, camiseta bonita, hein? Camiseta boa pra fazer caminhada. O Pau Tora. Tá aí. Essa aí, essa é famosa, hein? Capa de revista. Abre a outra lá. Segura o trem, vai segurando aí. Só mais uma vez. Abre direitinho aí. Só mais uma vez. Tem mais? Tem mais uma aí. Ah, nós não vivemos sem mulher. Então é o seguinte, esse é um kit. Você pode escolher uma camiseta dessa aí. É a camiseta, o CD e o boné. Cadê o boné? Cadê o boné? Cadê o boné? Não, não é esse não. Boné Gilberto Gilmar. Ah, tá. Tá lá no... Tá lá no... No quartinho ali. Depois eu mostro. É o boné do Gilberto Gilmar. Vocês ligam nesse telefone. Esse kit com o CD, com o DVD e o CD... É R$100. O kit com o pendrive, que tem mais de 100 moda nossa. O pendrive é 120. Vocês passam um WhatsApp nesse telefone. Um WhatsApp, não liga não, tá, gente? E o Paulo vai entrar em contato com vocês aí, tá? Esse é o kit do Gilberto Gilmar, tá bom? Quem comprar, leva a camiseta, tá ruim, mas tá bom. Pode levar o capa de revista, pode levar o pau tora. Uhum. Só mais uma vez. Foi o Paulo que fez essa máscara também, o Paulo? Não, não. Ah. Não, não. Lá não vive sem mulher. Se fosse... ah, tá. Tá? Então, com o CD, com CD e DVD duplo, e o boné é 100. Beleza. Com o pendrive, camiseta, boné e pendrive, 120. Tá legal, legal. Tá bom? Tá bom. Aí, pode passar um WhatsApp lá. O que nós vamos cantar agora? Essa música aqui, ó, vai especialmente pro Pedrinho do BH. Ele gosta dessa moda, hein? Dessa moda, ele adora essa moda. Pedrinho, dos maiores empresários do Brasil. Gente boa demais. Cadê o Padô? Empresta esse boné pra mim. Tá, joga aqui. É esse aqui o boné, ó. Tá vendo? De Gilberto Gilmar aí. Você roubou, hein, meu? Ele viu ali, tá? Aí, ó. Ele viu e pensou que era pra ler ele. Ó o boné. Acabou com o nosso cenário, meu amigo. Aqui nessa câmera. Aí, ó. Então, gente, é o boné, a camiseta e o DVD duplo. É 100. O pendrive, o boné, a camiseta, 120. Falou? Aí, vamos pôr lá. Vai lá, Pedrinho, pra você essa moda dos anos 80. Vamos lá. Em poucas palavras. Modão. Segura, BH! Numa noite de frio, no meu quarto vazio, sem ela. Cansado da demora, saí a procurar por ela. Dentro de um carro parado, a cena de um romance me chamou a atenção. Eu vi que era ela, senti forte no peito a dor da traição.
Eu fazia de tudo e dava de tudo só pra lhe agradar. Criando coragem, a chamei no canto para conversar. Você com meu amor. Aô! Legal, legal, legal. Dentro de um carro parado, na cena de um romance, me chamou a traição. Eu vi que era ela, senti forte no peito a dor da traição. Eu fazia de tudo e dava de tudo só pra lhe agradar. Criando coragem, a chamei num canto para conversar. Você com meu calor, com meu calor. Eu quero agradecer as pessoas que estão aí, né, colaborando com a gente. Sim. O Adega Ruivos, né, SP Brasil Locadora, o Maciel, a Denise e o João Vitor. Aô, um abração para vocês, pelo carinho. E mandar um abraço para a família Zonta, lá de Santa Fé do Sul. Santa Fé do Sul. Você viu os papagaios aqui, coisa linda aqui, cheio de papagaio por aqui. Bonito, hein? Legal. Família Zonta, obrigado pelo carinho, tá? E também, o pessoal tudo, um abraço também para... Sabe para quem, Gilmar? Para quem? A Malha Ferju. Aô, Malha Ferju, gigante da economia. Aberto todos os dias, das 8 às 21 horas, hein? 12 mil metros. 12 mil metros. Quadrado. Nossa. De oferta. E nós conhecemos, Nossa Senhora, ela você passa na 101. É, 101 você vê. Você vê assim, Ferju, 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 Ferju. É, confira as melhores ofertas, hein? Tá, ó, tá no Facebook e no Instagram, Malha Ferju. Eu quero agradecer o seu Nivaldo, a Madalena, sua esposa, o Fernando e o Juliano. Juliano Rosa. Juliano. Ele é cantor, Gilmar. Ele é cantor. Sabe com quem ele já gravou? Ah. Já gravou com o Eduardo Costa. Sim. Fernando Sorocaba. Grande cantor. E Michel Teló. Nossa Senhora. Aô, Fernando Rosa. Que, e parabéns, canta, hein? Muito, hein? Demais, demais. Se nós for fazer outra live, nós vamos convidar ele para cantar uma moda. Pelo menos uma modinha para nós aí, né? É, pelo menos ele canta muito. Ele canta demais. Ele canta muito, tá bom? Uhum. E vamos cantar mais uma, então. Tá tudo certo aí? Oh, de Paulo Paulino tá assistindo nós lá, Gilberto. Ô, oh, de Paulo Paulino! Os nossos demais, grandes amigos, os caras que cantam lindo. Seu chorado demais no assim, jogo. Canta chorando, oh, chorando, mas canta demais, hein? Ali não tem, ali tem que tirar o chapéu. Vamos lá, vamos lá, vem me ver! Segura, segura, Brasil! Passei a noite inteira em você pensando. Eu não preguei os olhos, só te esperando. Rolando sobre a cama pra lá e pra cá, sussurrando o seu nome. E nada de você voltar, nem de tocar o telefone. Com vontade, quero te pegar no colo.
ali. Deixa eu dar um pulinho ali, João. Dá um pulinho, dá um pulinho. Deixa eu pegar um negócio aqui. Você consegue pular? Não consegue, não. Ai, ai, ai. Tá ruim o trem. Aqui. Olha que coisa linda, hein? Maravilhosa, hein? Quem gosta disso aqui é o Leonardo Eduardo Costa. E nós também. Não precisa entregar a nós, pô. Não. Não, não entrega, não. Tá aqui, ó. Gente, vocês vão lá no Carrecote, vocês vão saber como é que fabrica essa pinga aqui. E quem quiser comprar, tá lá o site, né? Pode comprar, fazer o pedido. Isso, fazer o pedido. Essa garrafa aqui é linda, hein, meu? Linda demais. Muito bonita. E por dentro é melhor ainda. Hã? Por dentro é melhor ainda. Tá virando cachaceiro, meu? Oh, adoro cachaceiro. Não. Deus do livro. Vamos cantar mais uma, né, Bruno? Vamos. Que nós vamos cantar agora? Cantar um modão lá dos anos 80, Padu. Antiga. Oh, essa Deus aqui fazendo que nós não canta também. Demais. Vamos lá. Amor, amor, amor. Ô, banda, segura pesada aí. Amor, o quanto eu te amo. Se você soubesse o quanto é triste a solidão. Em nosso quarto, todas as noites ainda te chamo. Esta saudade vai destruir o meu coração. Cantava essa moda, hein? Faz tempo, hein? Ah, oh, maravilha. Eu tô aqui, ó, vou ter que voltar ali de novo. De novo? É. Donana. Os produtos de primeiro, hein? O Nicásio, o Tony, um abraço pra vocês aí. O Paulo, lá em Dourados, Mato Grosso. Paulo, um abração, hein, Paulo? É uma das maiores empresas do Mato Grosso do Sul e atendo o Brasil todo, mas... Qualidade, hein? Mato Grosso, do Sul, todo mundo já sabe, Paraná, São Paulo, nossos parabéns, viu? É isso aí, Donana Alimentos, que coisa maravilhosa, né? O que nós vamos cantar agora? Aí, essa moda aí é triste, hein? Ó, triste. E continua o kit, tá aqui o kit, telefone do kit no telefone, né? O DVD e as camisetas, pode escolher, tá ruim, mas tá bom, vamos quebrar tudo, né? Põe o telefone pra nós lá, meu filho, do kit, entendeu?
É, o DVD e o pendrive. O pendrive é 120. Aí isso tá aí, ao kit, tá lá. Você manda um WhatsApp, a pessoa vai receber lá, vai ligar para você, vai entrar em contato, pegar o endereço. Tem, se você adquirir, vai mandar a camiseta, tá ruim, mas tá bom. Pode ser o boné que quiseram levar embora, mas tá aqui. Boné que não mostrei aquela hora, boné do Gilberto Juan. O DVD que nós gravamos em Maringá. Tá bom esse DVD, hein? Tá bom, tá bom. O pessoal tá gostando muito. Muito. E a camiseta tá aqui, pode escolher o nome da música que você quiser aí. Aham. Uhum. Vamos cantar mais então. Vamos lá! Vamos lá! Aô! Segura aí, meu filho! Parece vamos castigo! Lá. Vamos lá! Aonde estou que eu não perco a cabeça? Volte pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que vejo o mundo girar? Será que um dia isso vai acabar? Vai, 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 que eu parto pra outra.
infelizmente você não tem o dom de contar, não tem nada, você só levou a pior. Eu fiquei rico no último ar, que melhor. Vou contar pra você quem é, tadinho, tadinho. Como essa mulher é todo mundo em cima de mim. Tô numa boa, curtindo uma do soberão. Tô lindo, tesão, bonito e gostosão. Vai, vai, vai. Essa moda a gente... Bruno! Também gravou muitos anos. Aô! Opa. O Gabriel... lá do blog. Vamos agradecer os blogs de todo o Brasil. Todo o Brasil, importante. Que dá uma força muito grande para nós. Para nós é importante. É o Gabriel do Modão. Nossa, gente boa demais. MS Dourados. Dourados. Mato Grosso, né? Mato Grosso. Gabriel de Dourados. Mato Grosso. O Marcão do blog Nejo. Nossa, Marcão. Estivemos lá junto com ele, né? Estivemos com ele. Gente maravilhosa de Uberlândia. De Uberlândia. Dudu Porcena. Dudu Porcena. Ele quer cantar com nós no show um dia que nós vamos fazer. Vamos, mas com o maior prazer, né? Assino com X. Assino com X. Vou cantar com você, né? Cantar com... Ele faz primeira voz? Ele primeira voz, acho que ele faz, sim. Hein? Dudu Comigo Porcena. Mesmo. Ele é cantador também, né? Um abraço, é isso aí, hein? Né? Depois a gente vai falar mais, né, de blogueiros aí. Olha o pão de queijo. Olha que coisa linda essa aqui. Eu não vou comer, depois dá uma comer, João. Depois. Tô que terminar aqui também. Eu já comi antes. Não vou tomar muito chá. Chá. Vou começar daqui a pouco, tomar um chazinho aqui. É chá, viu, gente? Tô que terminar aqui, não vou tomar chá. Tá frio, né, Padu? Tem que chamar um chazinho quente. É, um chá é bom, um chá quente. Chá quente. Ei, muramassa. Nossa, maravilha. Maravilha, maravilha. Pode, gente. Pode. Pode. É de primeiríssima. Pode ir no site, né? No site, tá tudo lá. Tá aqui? Tá aí, ó. Aí, qualidade em primeiro lugar. Olha, bonita. Uhum. Nossa, que coisa linda, Isso aí. Ah, sim, agora ainda bem que você me ajudou. Você tá enrolado, mas o que segue em tiroteio? Não, não. Vamos lá? Capa de revista! Vamos lá, banda! Resposta na banca pra todos verem. Um dia tarde, andando na rua, me surpreendi quando numa banca vi um corpo nu queimado no sol. Conhecido meu, aquele patrão me pertenceu, o meu é. Na primeira noite, ela de vergonha, a luz da paz.
tá assistindo nós, Gilmar? Quem? A Valéria Barros. Ô, Valéria. E que, você viu a live que ela fez? Eu sou chorado daquela mulher cantando, Deus o livre. É, nós conhecemos há muitos anos. Muitos anos. Valéria, um beijão pra você, hein, ó. Fizeram circo também, eu acho que a Valéria ficou assim. Fizemos show em circo junto. Juntos. É. Nossa. Vamos falar aqui. Valéria, canta demais, hein? Parabéns pra você. Olha o chapéuzão que eu pôo na cabeça. Nossa senhora. Fico bem de chapéu, eu não sei. Não, ficou pior. Não, não fico não, né? Não, fica bom, tô brincando. É, não sei se eu fico bom de chapéu, fico? Não. É a mesma droga. É o chapéu e esse modão aqui, João. Vamos lá. Cantar mais um modão chorado, Baby Choro. Baby Choro. Vamos tomar chá. Vai pro Celinho lá de Itaporanga, Celinho. Um abração aí. Vai pra você essa aí. Chorado nessa moda. Com os olhos vermelhos de tanto chorar, choro por alguém que tanto quero bem, mas está tão longe de mim. Por isso que eu vi bebendo e chorando, sofrendo por ela assim. Por isso que eu vi bebendo e chorando, sofrendo por ela assim. Eu choro, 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 mas ela não vem. Bebo, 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 é saudade de alguém. Alguém que foi embora, eu não sei. Se inscrevam no nosso canal no YouTube, se inscrevam lá, gente, no canal nosso, né? Aí, Gilberto e Gilmar, está escrito ali, oficial, Gilberto e Gilmar oficial, e segue a gente no nosso Instagram. Nós temos Instagram, você sabia? Eu sei. Nós somos dupla, é velha, mas tem. Tem, mas tem. Você sabe mexer no Instagram? Eu não sei. Sabe nada. Eu também não sei. Não. Vai lá no Instagram, viu, gente? Lá isso. No YouTube, Gilberto e Gilmar oficial. Ó, gente, vão assistem nós no oficial aí, hein? Isso. Para não ter problema nenhum, tá bom? Vamos aumentar, né? Aí. Isso aí. Ixi. Ô, Gilmar, põe você, que ele é meio pequeno para mim. Você vai estragar o chapéu. Dá eu lá. Sou meio que absurdo. Vestiu e estraga. Deixa eu... Põe aí. Aí fica bonito, meu. Bom? Tem cara de fazendeiro, hein? Pena que não é. Só tem cara. Só cara? Ficou... Tá errado, rapaz. Foi o Gilberto que colocou em mim, assim. Aí. Tá querendo me zoar. Aí.
Tá. Aí, ó. Como... Essa aqui, ó. Vamos cantar. Depois é mais uma moda velha que nós não canta, hein? Moda velha. Se a gente errar, vamos... Proposta! Vamos lá! Vamos lá, proposta. Aô! Segura a banda! De novo. Você entrou adiantado, filho. Adiantado. Pelo amor, vamos lá, deixa comigo. Fala nossa, vai lá. Vamos lá, outra vez, banda. Ô, Tendel. Cigano! Vai pro Cigano do Brasil. Hoje é o dia do Cigano, hein? Alô, Cigano, um abraço. Vou dar inteiro pra esta mulher, vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar, quero ser o pranto se ela chorar. Gosto de motivo da sua ilusão, eu vou ser carinho e eu vou ser paixão. Vou ser o consolo da sua tristeza, ser a vida do seu coração. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amor e amiga deste meu preço que a vida cobrar para conservar este amor verdade. Se a felicidade é apenas momentos, quero ser momento de felicidade. Se a sorte quer nos separar, vão ficar as marcas do amor esculpidas. Morrer as cornizas aonde estiver, por ti o resto da vida. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amor e amiga deste meu viver. Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Ah, vamos cantar, né? Vamos lá. Vamos cantar? Vamos cantar. Agora nós não vive sem mulher. Aô! Opa! Segura, meu filho! Vamos lá! E se o mundo revirar? Com as mulheres, nós não vive sem mulher, nós é todo mulher.
imaginei. Sua patroa esfria, mas arranja outra mais quente. Passou não pode acabar com as mulher, mas não vive sem mulher. Vamos cantar mais uma moda. Essa música chama Errar é Humano. Faz tempo que a gente não canta. Se a gente errar, é humano. Não, e volta de novo. Errar é humano. Vamos lá. Errar é humano. Vamos lá. Ronaldo, segura meu trem. Encontre o meu número e me telefona. Pense nos momentos que vivemos juntos. Não me abandona. Fale com a saudade. Me procure dentro do seu coração. Eu sei que machuquei seu peito. Sei que fui bandido, estou sofrendo, estou arrependido. Andei na contramão, não tive juízo. Mas sei que não nasci errado, peço me perdoe. Eu já quebrei a cara pura e a cor. Aprendi que te amo, te preciso. Errar é humano. De vez nessa guerra, a gente já se machucou. Errar é humano. Eu já paguei pro meu pecado. E diga que estou perdoado. Me dá de volta o seu. Machuquei seu peito, sei que fui bandido, mas estou sofrendo, estou arrependido. Andei na contramão, não tive juízo. Mas sei que não nasci errado, peço me perdoe. Eu já quebrei a cara pura e à toa. Aprendi que te amo, te preciso. Errar é humano. De vez nessa guerra, a gente já se machucou. Errar é humano. Eu já paguei pro meu pecado. Me diga que estou perdoando. Me dá de volta o seu amor. Errar é humano. Todo mundo erra. Acaba de vez com essa guerra. A gente já se machucou. Errar é humano. Eu já paguei pro meu pecado. E diga que estou perdoado. Me dá de volta o seu amor. Muito
segura aí, tá? Vamos cantar o que agora? Depois você volta todo ali. Todo tempo é pouco pra te amar. Isso é outro problema, hein? Nossa, é outro problema. Pelo amor de Deus. Vamos errar a ficha. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Faz 10 anos que a gente não canta esse modão. Vamos lá. Vamos lá. Segura aí, filho. Vamos lá. Alô, alô, Nordeste. Quem gravou primeiro foi Gilberto e Gilmar. Muita banda regravou isso aí, hein? É. Banda de forró. Toda vez que você vem me ver, eu não sei o que fazer pra te agradar. O seu toque só me dá prazer, tá difícil viver sem te abraçar. Gosto de te ver perto de mim. Nosso amor começa e não tem fim. É um fogo que me faz arder, um desejo de querer não mais parar. Ao sentir meu coração bater, eu sei que eu vim viver só pra te amar. Gosto de fazer você feliz. Nosso amor é flor que tem raiz. Toda vez que você vem me ver, dá vontade de parar o tempo, esse tempo que não cansa de passar. Quero sempre ter o teu amor. Quanto mais eu tenho, mais eu quero. Tenho a minha vida inteira pra te dar. Todo tempo é pouco pra te amar. Todo tempo é pouco pra te amar. Um desejo de querer não mais parar. Ao sentir meu coração bater, eu sei que vou viver só pra te amar. Gosto de fazer você feliz. Nosso amor é flor que tem raiz. Esse tempo que não cansa de passar. Quero sempre ter o teu amor. Quanto mais eu tenho, mais eu quero. Tenho a minha vida inteira pra te dar. Todo tempo é pouco pra te amar. Todo tempo é pouco pra te amar. Vamos lá então, assino com X. Alô, Zé Neto e Cristiano, é pra você! Não sei onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória. Não sei quem eu sou. Estou preso no quarto com grades de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que eu fiz. Ninguém eu matei. Meu nome não sei. Assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou culpado. Me tirem daqui.
festa pagã. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente e não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente e não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Oh! Essa empresa maravilhosa, olha que coisa linda. É montagem de industriais, caldeiras e montagem industriais. Olha aí, ó. Fabricação de tanque. Coisa, olha, que coisa linda. Locação de guindaste. Quem precisa de guindaste é na Caldemil. Vamos cantar agora. Luz ao amanhecer. Ah, essa moda não, faz tempo que eu não canto também. Também. Hoje nós aprendemos a cantar essa. Olha lá. Luz ao amanhecer. Oh, segura aí. Arde fogo tem seu olhar que me fez acordar no fundo do poço. Os seus lábios doces e quentes me fez carente, quase morto. É a estrela mais linda do céu, da fruta ao mel, o perfume da flor. É o vento morno marinho, soprando carinho, a saudade e a dor. Se eu pudesse ir aonde ela está, voaria sem ter asas pra voar. Cruzaria o oceano só pra viver. Lhe daria a brisa da noite e a luz do amanhecer. Lhe daria a brisa da noite e a luz do amanhecer. Alô, César Menotti, Fabião! Simbora! Mas como tudo não para, mesmo que amar, temos que engolir. Não escolhemos nosso destino. Se fui ou estou indo, não sei, me perdi. Nem o tempo que passou me mostrou como te esquecer, me levando para outros rumos. Mas no fundo foi dar em você. Se eu pudesse ir aonde ela está, voaria sem ter asas pra voar. Cruzaria o oceano só pra te ver.
noite e a luz do amanhecer. No Iraí e a brisa da noite e a luz do amanhecer. Oh, do amanhecer. Que coisa maravilhosa, João. É. 2, 3, vamos lá. Segura, vamos lá. Sou freguês. Um, dois, três. Desengano já passei. Um, dois, três. Do amor eu sou freguês. Um, dois, três. Desengano já passei. Não tenho sorte no amor, porque não sei explicar. Não sou feio nem bonito, mas dá pra me suportar. Todas que eu já me deixaram lá. A dor do amor machuca, é doído pra danar. Um, dois, três, do amor eu sou freguês. Um, dois, três, desengano já passei. Um, dois, três, do amor eu sou freguês. Um, dois, três, desengano já passei. Segura, caçula! Acredito, tenho fé que um dia eu chego lá. Cada um tem sua vez e a minha vai chegar. Um, dois, três, do amor eu sou freguês. Um, dois, três, desengano eu já passei. Um, dois, três, do amor eu sou freguês. Saiu, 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 né? Vamos cantar então agora o Pinguço. Aô, essa moda barbaridade, né, Gilmar? Acha aí, antes de começar, tá bom? Aí, que é música que a gente não canta muito em show, né? Não canta jeito nenhum, né? Essa música é história verdadeira, hein? Vamos lá, ô Pinguço! Vamos lá, meu filho! Segura a banda, capa de revista! Vamos lá! Que vai cambaleando, sorrindo e cantando, a cumprir sua sina. Já foi proprietário aqui nesta vila, da mansão mais linda da rua de cima. Porém, certo dia um amor arranjou, e tudo passou no nome da amada, que quando pegou o documento na mão, naquela proibiu sua entrada. Agora é madame orgulhosa e rica, a mansão bonita agora é sua. Assim vejo um homem honesto e honrado, um esfarrapado, Pinguço de rua.
essa história aconteceu na região de Maringá. Coitado, perdeu para amante maldosa, a mansão valiosa e tudo afinal. É a razão de um homem se entrega à bebida, perdendo na vida ilusão e moral. Enquanto hoje dorme na calçada fria, aquele que um dia foi homem de bem, em cama de prata, feliz dorme agora. E quem foi outrora mulher de ninguém, agora é madame orgulhosa e rica. A mansão bonita agora é sua. Assim vejo um homem honesto e honrado, um esfarrapado pinguço de rua. Oh! Vamos lá, leilão. Vamos lá, tá aqui o kit do Gilberto Mal, boné, essa camiseta aqui, o que será que é aqui, deixa eu ver. Essa é capa de revista, Padu. Bonita, né? Bonita. Capa de revista, uhum. Tem Não Vive Sem Mulher. Tem tudo aí. E o DVD tá ruim, mas tá que nós gravamos em Maringá, super produção, um abraço lá pro Gilberto Ramos, pro Juliano. Isso. Né, uhum. Que ajudou a fazer o DVD, o Juliano. Juliano. Quem quiser comprar DVD, é só ligar lá pro Juliano. Juliano, né? É, um abraço pra ele. Um abração pra ele. Tá? Tá aqui, o kit é R$100. E com pendrive, é 120. Isso. Tem mais de 100 moda nossa no pendrive. Rapaz. É nesse telefone aí, ó. Liga lá, que vai chegar na sua casa. O boné, a camiseta e também o DVD duplo ou pendrive. Você escolhe. Escolhe aí, tá bom? Um abração para os blogueiros, Gilberto. Os blogueiros, quem que é? O Renato. Renato. O Ronaldo, do Conceito Sertanejo. Conceito, né? Sertanejo. Um abração para ele. O Fernando. Fernando. Do Tô no Boteco. Isso. E o Éder, do Sertanejo, Top. Nossa. Vamos lá. Festa. O João Bosco e Vinícius também. Nossa. Estão assistindo nós. Que honra. Estão curtindo nós. Um abração, João Bosco. Bruno, não fazer a violada, né? Põe nós aí lá, né? É. Dupla, sim. Dupla. Violada. Tá aí? Vamos fazer a violada. Vamos lá. Começa com essa aqui, ó. Alô, Brasil! Todo mundo aí com Gilberto e Gilmar agora! A violada, segura! É pra acabar um piquinho do Goiás, é pra roer todo o queijo de mim, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, oh! Todo o queijo de mim é pra beber todas as fincas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, essa paixão é quente, parece até Cuiabá. Vou fazer igual criança que tá conhecendo o mar. Que já sofreu, é fogo na gasolina. O amor dessa menina nem me bateu, valeu. É pra acabar com o pinguinho do Goiás, é pra roer todo o queijo de mim, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, oh! Mulher, toma sua linha, sou seu marido. Tô vendo que você quer cair na gandaia. Você já não usa meu vestido comprido, só quer sair pela sua.
eu sou seu marido. Tô vendo que você quer cair na gandanha. Você já não usa mais vestido comprido, só quer sair pelas suas mini saia. Esse corpo bronzeado me dá ciúme. Só eu que tenho o direito de apreciar. Vira e mexe, você bota essa mini saia e sai pelas ruas a desfilar. Tem gente mal encarada de olho gordo, parado na redondeza só pra te ver. Até o vizinho da frente comprou binóculos e trouxe pro vento forte só pra você. A coisa tá feia, a coisa tá feia. Queimou pro filho de Deus, tá na unha do capeta. Segura! Aô, para Ronaldo! Burro que fugiu do laço, tá debaixo da roseta. Quem fugiu de canivete foi tomar companhonete. Já está no cabo da enxada quem pegava na caneta. Quem tinha mãozinha fina foi parar na picareta. Já tem doutor na pedreira dando duro na marreta. A coisa tá feia, a coisa tá feia. Quem não for filho de Deus, tá na unha do capeta. Oh! Quem foi o rei do Pará, virou trouxa na roleta. Gavião que pegava cobra, já foge de borboleta. Se o Picasso fosse vivo, ia pintar da boleta. Encerrada de gravar, que se cuide e não se vê. Quem mamava no governo, agora secou a teta. A coisa tá feia, a coisa tá preta. Quem não for filho de Deus, tá na unha do capeta. A coisa tá feia. Tá feia mesmo. Aí depois dessa eu vou tomar um chá. Também. Rapaz, chazinho pra esquentar. Esse chá tá bom, hein? Tem alvorada, tem passarada, alvorecer. Anunciando o anoitecer e o morro inteiro no fim do dia. És uma prece, Ave Maria, e o morro inteiro no fim do dia. És uma prece. Yeah.
legal, legal, legal. Gilmar, fala aí, Gilmar, que eu vou falar. Arruma aqui. Falar. Um abração mais uma vez para os blogueiros, né? Que a gente precisa muito dessas pessoas aí, né? São fantásticos, divulgam nosso trabalho. Né? É o Juan. Juan Dutar. Está estourado. Está longe o trem, a plaquinha aí, mas volta para mim a plaquinha aí. Isso, é o Juan do Tá Estourado. Isto. Também o Giovanni. Na estrada. Não dá para mim ler daí. Tá longe para caramba. Aí, chega isso. O Giovanni na estrada com o sertanejo, né? E o Rafael do Mega Universitário. Isso, um abração para eles. Vamos lá, vou cantar. Essa música aqui, ó, foi feita por dois poetas aí, né? Uhum. Homem Sati e Renato Teixeira, Tocando em Frente. Tocando em Frente. Vamos lá, ô, mano. Vamos lá. Segura aí. Chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz. Quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei. Ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega e outro vai embora. Cada um de nós cantando apoia a nossa história, cada ser em si carrega o dom de ser. Feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva. Compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levanta a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Legal. Entendeu? Essa moda é uma poesia, né, João? É uma poesia fantástica, né? Essas músicas não morrem, né, João? E vamos cantar essa aqui agora.
Vamos lá. É, essa música é a história verdadeira, hein? Verdadeira. A história que chegou, o cara chegou em casa, Gilmar. Ah. Encontrou a cama quente. Que hora que era? 2 horas da manhã. Uh-huh. Entendeu? Encontrou a cama quente. É o pé de lã. Vamos lá. Aô, essa história, história verdadeira também. Vamos lá, segura. Rola. Eu tinha uma mulher, era um grude no meu pé, arrogante, autoritária, num deslize me pegou. Só ela é quem sabia, mandona e fria, me judiava, me algemou. Não podia fazer nada, vivia em suas garras, só ela era feliz. Mas um dia de manhã chegou o pé de lã e roubou ela de mim. E eu chorei, chorei de alegria. É festa todo dia, é festa todo dia. E eu chorei, chorei de alegria. É festa todo dia, é festa todo dia. Sou solto no meio da mulherada. Onde tiver festa e moda sertaneja, pode ter a certeza que eu estou nessa parada. Agora eu tô risada. O pé de lã me tirou de uma enroscada. Tadinho dele, tô com pena, tenho dó. Eu aqui vivendo só no meio da mulherada. Oh! Segura, Ronaldo! Eu chorei, chorei de alegria. É festa todo dia, é festa todo dia. E eu chorei, chorei de alegria. É festa todo dia, é festa todo dia. Agora eu dou risada, porque eu sou solto no meio da mulherada. Onde tiver festa e moda sertaneja, pode ter a certeza que eu estou nessa parada. Agora eu dou risada. O pé de lã me tirou de uma enroscada. Tadinho dele, tô com pena, tenho dó. Eu aqui vivendo só no meio da mulherada. Segura! Beleza. Vamos cantar mais uma moda. Essa aqui, que música é agora? Vixe! Essa música nós gravamos com o Leonardo. Gravamos com o Leonardo. Leonardo, vamos lá? Um abração, Leonardo. Aô, um abraço, Leonardo. Vamos lá, vamos tomar chá, vamos tomar chá. Vamos lá. Aô, segura! Eu serei sempre triste, porque não existe quem me faça entender. Qual o motivo que eu dei? Onde foi que eu errei pra você me deixar? Tá no meu coração. Só você sabe por quê. Porque estou sempre triste. É preciso saber. Só você é quem pode dizer. Porque estou sempre triste. Porque não existe
que me faz entender. Triste, eu serei sempre triste, porque não existe quem me faça entender. Qual o motivo que eu dei? Onde foi que eu errei pra você me deixar? Só que tristeza tão grande. O inferno é constante. Tá no meu coração. Só você sabe por quê, porque estou sempre triste. É preciso saber. Só você é quem pode dizer, porque estou sempre triste. Porque não existe quem me faça entender. Lá, né? Canta Paixão agora, Padu. Vamos lá, Paixão. Paixão. Ah, essa moda é pedida, hein? Pedida. Vamos lá, Paixão, que nós gravamos com o Rio Negro e Solimões. Sim, no tá DVD. No DVD, hein? Tá no DVD. Tá no DVD, vamos lá. Daqui pra frente eu quero muito mais me perder no seu amor. De hoje em diante eu quero esquecer todo o pranto que chorei. Você é minha fonte de carinho, você é meu desejo, meu prazer. Daqui pra frente eu quero caminhar lado a lado com você. Paixão, que coisa linda, quando acontece pega a gente e deixa assim. Paixão, que me alucina, de corpo e alma põe você dentro. Daqui pra frente eu quero viajar nos seus beijos e abraços. Eu quero caminhar pra onde for o destino dos seus passos. Sorri até chorar se for preciso, e dividir contigo o cobertor. Daqui pra frente eu quero me guardar nos seus braços, meu amor. Paixão, que coisa linda, quando acontece pega a gente e deixa assim. Paixão, que me alucina, de corpo e alma põe você dentro de mim. Coisa linda, quando acontece pega a gente e deixa assim. Paixão, que me alucina, de corpo e alma põe você dentro de mim. Daqui pra frente eu quero viajar nos seus beijos e abraços. Essa moda é linda, linda, né? Linda. Um abraço pra família
Faria, de Faria e Macedo, né? De Macedo, né? É, de Campina Verde, um abração lá de Uberaba, um abração Uberaba e Uberlândia. O pessoal, né, do Triângulo Mineiro, um abração a todos lá, né? Curtindo nós lá, é isso aí. E vamos cantar mais um modão. Daqui a pouquinho nós vamos cantar só mais uma vez, o pessoal tá pedindo bastante. Vamos lá, então vamos quebrar tudo. Vamos lá. Vamos quebrar tudo. Segura, meu filho, vamos lá. Vamos dançar, vou dançar lá em casa. Olha lá, palminha. É só quebrando, hein? Só quebrando. Tá difícil. A coisa não tá fácil, né? Mas vai dar certo. Vai dar tudo certo, Brasil. Se Deus quiser. Vamos acreditar. Vamos confiar em Jesus. Vamos confiar em Deus. Vamos todo mundo aí, mas vamos quebrar tudo de novo. Vamos sentindo. Eu sou falado pro que gosto da folia. Pra mim tudo é alegria, não precisa solidão. Quando eu sou da princesa, não sei quanto. Pois já vou quebrando tudo numa baita animação. Onde tem festa e mulher, eu tô no meio. Com o palco sempre cheio, o limite é o chão. Ele é de trampo que eu passo a inteira. Sou feliz, sou brasileiro e adoro essa nação. Vamos quebrar tudo. Quebrar tudo, hein? Quebrar tudo. Quero mandar um beijo pros meus netos. É o Luca, o Henrique. Luca, falei Luca. É Luca. Ele, da outra vez ele falou que eu falei Lucas. Ah, é Luca. Sem o S. O Henrique, o Lorenzo, o Matheus. Ih, Matheusinho. Né? Ei, Matheusinho. Ele toca, ele já, ele já, pequeno, já batera, toca. Batera, meu. Toca batera. Toca batera, guitarra. Rapaz, não é fraco, não. É, não é fraco, não. Também pra toda a minha filha, Juliana, o Paulo. O Juliano e a, uhum, né? Pra vocês! É. Só lá, Gilmar, vamos segura lá. Aí, meu filho. Vamos lá. Só mais uma vez essa moda que nós gravamos com o Di Paulo e Paulino! Segura, Goiás!
de pau, né, bolinha? É, fui mais um na sua vida. Pra você não importa como estou. Como uma pá em minha vida passou e deixou a manga de uma grande dor. Você foi o caminho à luz, o inferno perder a cruz. O amor que perdi sem querer me deixou só saudade. E no meu peito ainda invade a vontade de ter você. Tenho, não vale você. Procuro uma forma ideal pra livrar deste mal, mas nada me faz esquecer. Você foi o caminho à luz, o inferno perder a cruz. O amor que perdi me deixou só saudade. E no meu peito ainda invade a vontade de ter você. Só é uma todo mundo cantando. O amor que perdi. Vocês. O povo tá cantando. Me deixando só saudade. E no meu peito a vontade. Só mais uma vez. Só mais uma vez. Vamos lá. Quer um pedacinho? Vou fazer um pedacinho, Samuel. Ó, oh, bate o violão aí, deixa eu ver. Vamos lá, vai. Não, só da minha tela. Vai. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Até os polistina do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando o estradão, sai a galopar. E vou escutando, o rio cantando, sabia cantando no Jequitibá. A minha mãezinha já tem a fé, e já me cansei de tanto sofrer. Esta madrugada estarei de partida, a terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o iambu piano escurecer. A lua prateada, planeando as estradas, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Aô! Vamos lá, vamos fazer o bailão agora, hein? Pessoal, vamos dançar. Pessoal, se prepara aí. Cadê o... Chuva, cadê meu óculos? Tá aqui.
Vamos lá. Vamos fazer o bailão do Gilberto Gilmar. E o bailão, né, Gilmar? Isso aí, vamos lá. Vamos lá, começa. Começa assim. Vamos lá, banda, capa de revista. Oh! Moça lá da roça morava numa palhoça. A alegria do lugar, já deixou tudo, veio morar na cidade. Sua maior felicidade é fazer o tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Sua maior felicidade é fazer. Cansado em matéria de nhanhá, todas as noites o velhinho se babava. Quando Maria anunciava, vou fazer o tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Quando Maria anunciava, vou fazer o tchá tchá tchá. Nada pra me incomodar. Tu tá curioso, tá ansioso, eu te conheço. Tá querendo o endereço da Maria tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá. Tchá tchá tchá. Maria tchá tchá tchá. Tchá tchá tchá. Cadê o endereço da Maria tchá tchá tchá? Segura, sanfoneiro! Se desmanchando de amor, Fuscão preto.
Ronaldo meteu um samba ali no violão, hein? Pelo amor de Deus, que samba, hein? É, mais uma vez, mandar um abraço pro Ronaldo Mendes, de Dourado, Mato Grosso do Sul, um dos melhores restaurantes do Mato Grosso do Sul. Aô, Audaz Restaurante, visite a nossa rede, lá, né, Gilmar? Isso. As redes sociais, visita as redes sociais aí, hein? Olha lá, um abração, Unicácio. Aô, Audaz Restaurante, um dos melhores restaurantes japoneses do Mato Grosso do Sul. Isso aí, mais uma vez. Tá lá em Dourado, tá lá em Dourado. Mais uma vez, o Rona e sua esposa, né, a Ângela e o Paulo, a Rosa também, né? E o Gil. Ô, Gil, um abração, Gil. Doaram também 50 quilos de carne, né? Obrigadão, mais uma vez, Rona. Valeu, hein, do frigorífico Futura Geração. Um abraço, hein? Obrigadão. Ó, o violão tá lá. O violão tá lá. Esse violão é o melhor violão do Brasil, da Takamine. O violão já tá em 3 mil. Tá em 3 mil. Três contas. Vamos lá, gente. Esse leilão vale... Oh, desculpa, esse violão... É confusão. Esse violão vale mais. Vale muito mais, porque é violão profissional. Olha que coisa linda. Estou grafado por Gilberto e Gilmar. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Atenção, hein? Se passar de 10 mil, nós vamos entregar pessoalmente. Verdade? Porra, verdade. Ainda tem que cantar umas modas pro cara lá. A que gente ganhar. Canta, assim. Se passar de 10 mil, nós vamos cantar aí na sua casa. Fechado? Se passando, nós vamos entregar aqui mesmo. Tá bom, ó, tá aí, ó. Cê, quem quiser que vê o Gilberto Gilmar cantar. Só que não pode ser lá no Amazonas, que não dá, né? É, muito longe. Ah, é muito longe. Pode ser lá na região ali de Santana, né? Mas Sorocaba. É verdade o que eu tô falando aqui, ó. Se passar de 10 mil, nós vamos cantar na sua casa. Vamos levar ele lá, pessoalmente. Essa música aqui, ó. Depois dessa música aqui, eu vou pedir de coração para você, Ronaldo, fazer uma música. A música que eu mais gosto. Quando nós era criança, eu, Gilmar, mas eu que sou mais velho, e eu via essa música assim, eu deslumbrava. Tocava muito impacto de diversão. Mas agora não. Agora vamos cantar a música Saudade. É depois dessa aqui, eu vou fazer o pedido para você. Você sabe que você toca essa música de vez em quando, brincando, e eu fico ouvindo, falando, um dia eu vou pedir para o Ronaldo tocar no nosso show. Toma assim na live do Gilberto Gilmar, tá? É surpresa, hein, gente? A música que eu vou pedir para ele tocar. Coisa linda que eu amo de paixão, porque é uma música que eu ouvia quando eu era criança. Muito, muito. E o Brasil inteiro ouvia. Sim. Mas essa aqui também toca muito, hein? É a música, a música da saudade. Aô! Vamos lá. Vamos lá. Caçula no teclado. Olha, já faz um ano que nós brigamos, você foi embora. Agora. Sei que fui o culpado. Tudo errado, joguei tudo fora. Vamos voltar de novo. Estamos errados aqui, opa, Dor. Hoje não vai. Não, vai nessa aí, ele vai na mão. Começa de novo, vamos lá. Não, eu quero que vocês também façam o dedilhado aí. Não, não deixa ele sozinho, não. Vai dedilhando aí, dedilhando o violão, que fica mais bonito. Entendeu? Entendeu? Gilmar, dedilha também o violão. Isso, violão, vai tomar. Que essa música, ela, depois os trompetes vão entrar. Tá bom, vai lá. Vamos, vamos lá então, vamos todo mundo dedilhando, vamos lá. Vamos lá. Vai dedilhando, vamos lá. Pumba da Saudade, disco de ouro e de platina. Sem o seu amor, vivo
pensamento como ele vai. Marancha procura de alguém, não encontra ninguém, somos iguais. Ouço tocar a canção e já começo então retornar. Obrigado, Cassu, valeu. Meus parabéns, viu? Mas toca demais esse menino aí, pelo amor de Deus. Fantástico, hein? É. Um chá desse chá aqui. Vamos tomar um chá. Chazinho aqui, vamos tomar um chazinho. Chazinho arrepia a gente. Cadê? Oh, agora, atenção, Ronaldo. De coração, gente. Alô, Brasil. Alô, mundo inteiro. É uma coisa que eu pedi, é pra mim isso aqui, de coração, mas vocês vão gostar. Eu quero que o Ronaldo toque para nós aqui uma música que tocava muito em parque, em circo, que é o Milionário. Aô! Senhora! Eu vou ouvir aqui. Obrigado, Ronaldo. Obrigado, obrigado, viu? Obrigado, obrigado. Que coisa linda, hein? E essa moda aqui também é bonita, hein? Você foi tomar chá? Eu fui tomar um chá ali, enquanto eu ouvi essa música que me voltou ao passado, quando aqueles parquinhos de diversão na Lavilha Maria, né? Em São Paulo, né, Gilmar? Lembra? Verdade, lembro. Tocava muito. Tem muitas lembranças, né, dessas modas assim. Marca muita coisa, né? Da gente, da vida da gente. Vamos lá, vai lá, modão. Vamos lá. É o homem, o vamos homem aí. Pássaro, nós gravamos também. Aô! Antiga pra caramba. Vamos lá, Bruno. Seu amor e tivesse um par de asas pra chegar no céu, alcançaria as nuvens, tornando-me na minha samba, mas infelizmente você me despreza de um homem.
queria ser um homem passando pra voar pelo espaço sozinho, ir em busca da estrela mais alta que toda noite brilha em seu caminho. Muito bem, vamos fazer uma homenagem agora, em homenagem ao Zé Rico, essa música que nós fazemos no show, que é um modão, né, Gilmar? Modão. O modão chama Corpo e Alma. Corpo e Alma. Vamos lá, gente, Corpo e Alma, homenagem ao Zé Rico, de coração, esse grande artista da nossa música sertaneja, que foi embora muito cedo, né, Gilmar? Muito cedo, verdade. Aô! Felizmente. Corpo e alma,
ao menos um pouquinho do teu amor. Alô, essa aqui nós gravamos também. Ô, modão. Esse é o modão. Em homenagem ao Belmonte e Amaraí. Vai lá, meu filho, vai lá, Valmir. Faz um ano! Segura pra cima! Legal. Essa música que nós vamos cantar agora, lançamos esse ano passado, né? Foi. Final do ano. É. Uma música que eu quero que o pessoal aí realmente preste atenção, porque é uma música que fala em Jesus. Nós precisamos de muita fé, estamos torcendo muito. Muita paz. Se Deus quiser, estão descobrindo a vacina pro vírus. Eu acho que esse ano ainda, o mundo inteiro vai ser vacinado ainda. Sim. Vai ser vacinado para nós não ter problema mais. Eu acredito nisso. Todo mundo chegar perto de todo mundo abraçar, beijar. É. Né? É. Quantas pessoas que não estão se vendo, né, Gilmar? Uhum. O vovô, a avó, os tios. Quanta vontade, hein, Ronaldo, de tomar uma cerveja com um amigo no bar, hein? Boa. Faz tempo que você não vai, hein? Então, mas você tá bebendo sozinho, né? Bebe sozinho. Aí tem uns caras aqui que faz tempo que tá com saudade de um boteco. Ah, eu não tô aguentando. Depois que sofri aquele acidente que nós tivemos, nós quebramos aqui, ó. Quebrou a bacia, né? A bacia. Eu quebrei o fêmur, mas... Quebrei 10 costelas. É. Cabeça. Quebramos tudo, então a gente tá sofrendo para andar. Mas tá bom. Tá.
Vamos cantar Aleluia. Ah, o Paulo e a Rosa doaram R$500. Valeu. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Vamos lá. Aô, essa música aí. Hoje eu estou aqui, vim para agradecer por mais um dia de paz. Está terminando mais um ano, o novo chegando e a gente lutando com muito amor na fé que nos conduz. Aleluia a Jesus. Mais um ano vamos vencer. Estamos juntos, vamos lutar. Com Jesus à frente, nada temer. Esperança de um mundo melhor, sem fome, sem guerra, sem dor. Jesus, verdade, humildade, bondade, derrama em nós sua luz. Aleluia, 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 oh, Jesus. Estamos juntos, vamos lutar. Com Jesus à frente, nada temer. Esperança de um mundo melhor, sem fome, sem guerra, sem dor. Jesus, verdade, humildade e bondade, derrame em nós sua luz. Aleluia. Tá lá no YouTube, né? Isso aí. E agora? Vamos cantar o quê? Ah, legal, legal. Vamos cantar essa moda aí. Quem gravou isso aí foi? Ô, cadê o... Sobe o violão um pouquinho. Sobe o violão, Valmir. Valmir? Sumiu meu violão. Daqui. Sumiu o violão do Gilmar aqui, família. Piorou. Agora sumiu de vez. Aí. Aí. Tá... Até agora você não tocou, hein? Não toquei. Não, não vai ganhar cachê, não. Foi umas três modas assim, violão, mas tudo bem. Tá bom. Vamos lá. Vamos lá, oi, vamos lá, todo mundo aí. Hoje eu topo tudo que vier. Aô, modão apaixonado, olha lá. Segura, Paraná! Vou sair na madrugada, procurar uma mulher.
alto, hein? Pelo amor de Deus, hein? Ai, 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 ai. Você era novinho quando cantava essa moda, agora ficou velho. É? Você era novinho. Mas era novo quando cantava essa moda. Um abraço pro Pedrinho. Essa moda é boa, né, bicho? Essa moda. Vamos lá. Vamos cantar mais uma agora. Mais uma agora. Essa aqui, ó. Chama Palavra de Amor. Aê, modão chonado. Vamos lá, Palavra de Amor. Vamos lá. Deixei a minha mulher e fui com outra morar. Coloquei minha roupa na mão, pra sempre deixei o meu lar. Palavra de amor eu ouvi, jurando uma grande paixão de quem prometeu ficar pra sempre no meu coração. Aquela com quem fui morar, o outro me abandonou. E hoje eu vivo sozinho, recordando palavra de amor. Ah, são palavras de amor. Fácil não, hein? Não é fácil não, essa música é fantástica, hein? Pessoal, se inscreve no nosso canal. Olha, pessoal, inscreve no nosso canal, né? No YouTube, né? E segue a gente no Instagram. Pode lá escrever lá, a gente agradece de coração. É só escrever no YouTube, né? Tá bom? E tá tudo certo, tudo tranquilo, né? Essa música que nós vamos cantar agora, essa é uma música, uma oração que muita gente pediu, né, Gilmar? Pediu para nós cantar essa música, que na outra live nós não cantamos, não. Né? É. A música chama É Jesus. Vamos lá, todo mundo com fé, com muito amor. Que todo mundo assim, ó, vamos lá. Vamos, energia para o mundo inteiro, energia para o nosso planeta, para as estrelas, para nós resolver esse problema desse vírus aí. Oh, Jesus! Ajude nós! Todo mundo com a mão assim levantada. Que abençoe essa terra. Para que nós saímos desse problema? É Jesus, é Jesus que ilumina os passos meus. É Jesus que ilumina os passos meus.
caminho, por terra ou por mar. Deus está sempre comigo, não vai me desamparar. Eu sei que existem barreiras por onde terei que passar. Eu hei de ser forte e vencer. Jesus é que vai me guiar. É Jesus, é Jesus que ilumina os passos meus. É Jesus, é Jesus que ilumina os passos meus. Segurei, segurei com muito amor nas mãos de Deus. Jesus abençoe, que ilumine o nosso mundo, toda a terra, para que a gente saia desse problema, que essa vacina venha logo. Eu sigo o meu caminho, por terra ou por mar. Jesus está sempre comigo, vai me desamparar. Eu sei que existem barreiras por onde terei que passar. Eu hei de ser forte e vencer. Jesus é que vai me guiar. É Jesus, é Jesus. Jesus, que ilumina os passos meus. Segurei, segurei com muito amor nas mãos de Deus. Outra vez. É Jesus, é Jesus. Abençoe o nosso planeta. Aô. Um beijão pra nossa mãe, a dona Olivia. Tá? Vamos fazer aqui. Quem manda aqui agora? Olha lá. Ah, o pau tora. Acabou o chá do Gilberto, tá tomando meu chá aqui. Pega um chá pra mim aí, por favor. Ô, Júnior, toma um chá com nós aí, Júnior. Toma um chazinho aí, que faz bem pra saúde. Pega um chá pra mim. Ó, mais uma vez, dona Izete. Dona Izete. Um abração para você, a Lina lá fez a... Olha que bonitinho que ele fez, parabéns, mano. Parabéns, hein? As máscaras. Bem feito, hein? Bem as... feito. Nossa, as máscaras maravilhosas. Nós vamos distribuir. Vamos. Vamos distribuir para as pessoas que precisam. Sim. E usar máscara, né? Uhum. Gilberto e Gilmara, então vamos distribuir todas elas. Ele fez um monte de máscara para nós aí. Vamos distribuir com o maior carinho. Com muito carinho, viu? Um abraço para vocês aí. Vamos lá então. Vamos fazer essa aqui, o pau tora. Pau tora. Aô, modão apaixonado. E essa Tustão. Aqui, essa aqui, ó, nosso, o caçula vai detonar aqui, não, Tustão, olha lá. Alô, vamos ir. Aô. Sobe um pouquinho a sanfona aqui pra nós. Segura, Brasil! Está fazendo um mês que ela foi embora. Deixei, pensei que era forte. E agora?
Não esqueça, hein? Continue ligando lá o kit de Gilberto Gilmar. O boné, a camiseta, o pendrive. Aí você pode escolher, que é 120. Aí você escolhe o boné, a camiseta e o DVD duplo, que é 100. Fala com o Paulo. Vamos cantar isso aqui agora? Essa moda é antiga, hein? Antiga demais. Nossa Senhora. Vamos lá cantar o abajur. Vamos lá. O pessoal gosta muito. Ó, Ataíde, o cigano lá pra você, hein? Essa é pra você e pro seu Marrão. Alô, Marrão, família Almeida. Fala, ô. Segura, Júnior. Segura, Júnior. Seu travesseiro, vejo a fronha com teu nome bordar. Vai a noite, vem de novo a madrugada. Mais uma noite, amanheço acordar. Vazio.
abajur. Saiu aí. Ah, tomar um chá aqui, peraí. Pega a craviola aí. Essa música que nós vamos cantar agora é em homenagem ao seu Joaquim, o nosso pai, o maior incentivador da nossa carreira. Nós somos irmãos, daqui que eu seguro. Nós somos irmãos, a nosso Joaquim, né? O seu Joaquim, ele realmente foi embora muito cedo, 72 anos. Mandar um abraço para Dona Olívia, nossa mãe, que está lá em casa. E a gente está, assim, realmente emocionado, porque hoje era aniversário do nosso pai. Hoje é aniversário dele. Hoje era o aniversário dele. Era o aniversário. Seu Joaquim. Olha lá nós pequenininhos lá. Ó. Quando nós morávamos na roça, lá em Rinópolis, lá no bairro do Quiterói. Seu Joaquim, hoje a gente fica emocionado, mas hoje é o aniversário do nosso pai. É. Essa música não cantar, nós cantamos para ele, né, no DVD, né, do circo. Foi. Né? Foi. Que é o Cuitelinho. Para quem não sabe, Cuitelinho é um beija-flor. Em homenagem ao seu Joaquim. Hã? Pega aquela viola lá. Cadê? Pega a craviola, traz a craviola aqui. Aí. Fazer live não é fácil. Porque é muita coisa. A gente esquece de alguém, esquece de algum amigo. E a coisa vai embolando, né, Padô? Né, Padô? Vai embolando, você não sabe onde está. Mas é mais fácil gravar um DVD do que fazer live. Pelo amor de Deus. Então, em homenagem ao seu Joaquim. Essa música, que hoje é aniversário dele, é o Cuitelinho. Bate
sonho se enche d'água, que até a distância atrapalha. Bonita essa moda, hein? Seu Joaquim apareceu na tela aí. É. A gente se emociona aqui, porque foi ele que incentivou. Nós somos irmãos, só nós dois irmãos. Só nós dois. É. E ali nós começamos a cantar com 8, 9 anos de idade. Levava nós a participar de programa de calouros. Uhum. Levou nós no Silvio Santos, né, Gilmar? Isso, na TV Paulista, TV Paulista. Né? Então, seu Joaquim hoje. Fazendo mais um aniversário, uhum. Mas foi embora. Morar com Deus. É isso aí. A dona Oliva está em casa, a nossa mãe, está na firme, está com 84 anos, tranquila, está de quarentena. Um beijão para a senhora, mãe. Um beijão para a senhora, tá? Vamos fazer agora um modão. Essa aqui o Leonardo gravou também, gravou, né? Gravou. A música que ele mais gosta do Gilberto Gilmar, o Leonardo. Ô Júnior, essa aqui, hein? Ele gosta. É. Vamos fazer pra vocês, esse modão chama assim, ó, Fome de Amor. Aô, moda apaixonada, gravada nos anos 80. Você me quer só por um momento, você me tem a hora que quiser. Não consigo um jeito de deixar você, porque te amo demais, mulher. Quando está com fome de amor, você me chama, correndo eu vou. Depois que está Doutor Luciano Fares. Ele é um médico de Brasília. Médico de Brasília. Saiu depois de 12 horas do CTI, do Covid-19. Saiu 12 horas depois do CTI no Covid-19. Está curtindo a live. Saiu agora há pouco? Saiu agora há pouco. E ele deu vários lances aqui e conseguiu rematar agora. Ah, deu vários lances? Deu lance no violão, deu lance todo e conseguiu rematar agora. Doutor Luciano, ele pegou... Nossa, é médico, hein, rapaz? Ficou, olha que essa doença não é brincadeira, não. 12 horas no CTI, saiu, tá bombão. É lá de Brasília e deu o lance aqui. Deu o lance de R$1.000. Ganhou o chapéu. Vai levar os dois chapéus do Gilberto Gilmar. Tá aqui. Isso. Aí, doutor Luciano, um beijão. Nossa, que maravilha, que coisa fantástica. Que Jesus, né?
Nossa, estamos aqui sofrendo. Olha lá, o Ronaldo gostou. Gastou do seu sofrimento. Eu, cara... Vamos lá! Gilmar, tem relógio para nós fazer leilão aí, não? Tem. Onde é Luar aqui? Onde é Luar no trem? Onde é Luar o caçula? Ixi, aqui, as duplas. Os cantores solo, que nem o Gustavo Lima. Uhum. O... Estão fazendo, né, Gilberto? Né, uhum. O menino lá, Felipe Araújo. Isso. Tá todo mundo fazendo isso pro Hospital do Câncer. A nossa música sertaneja é maravilhosa, hein? Maravilhosa. Todos os artistas ajudando. Que coisa linda. Uhum. Que coisa maravilhosa. Sim. Então vamos cantar isso aqui, ó. Outro dia nasceu. Aô, tá no DVD do Gilberto e Gilmar. Vamos lá. Quem comprar vai ganhar. Aô, vamos lá. Segura, Brasil! Um abraço para todos vocês! Tá lá! Agradecer o pessoal agradecer aí agora, né? Toda a equipe. Toda a equipe. Ai, ai, ai. Tá. Ai, ai, ai. Atenas. Deixa, começa de novo, vai lá. Vai lá. Vamos encerrar com assino com X, tá? A loteadora do nosso amigo grego Atenas. Uhum. A Caldemil, locações de guindaste, né? E montagem industriais de caldeiras.
Donana. Olha quanta coisa tem a Donana. Muita coisa. Donana lá do Mato Grosso do Sul. Tudo de qualidade. O hein, Tony. Tony. Banco Original. Banco alô, original. Alô, Júnior. Júnior. Ô, Júnior, gente, maravilhosa. Maravilhosa. Um abração. Mano. Alô, Pedrinho. Pedrinho, um abração. Supermercado BH, que empresário, que coisa maravilhosa. Tá ajudando todas as lives, né, Gilmar? Tá. O Reizinho, alô, Reizinho. A música dele é Face... Como é que é? Fuck, Facebox, não. Like, a música tá estourada. Depois, acha aí pra mim ver, que eu esqueci o nome da letra. O Reizinho Botas, né? A Ferju, alô, Nivaldo. Aê, Ferju, 12 mil metros quadrados de loja. É. A Mave. A Mave, cintas e catracas, né? Extensor, extensor e lona. Extensor, Mave. Extensor de lona. Sacudido do chapéu. Sacudido. Chapéu, boné. Aê, esse chapéu dele é demais. É tudo, tudo maravilhoso, né? Esse sacudido é uma... A SP Brasil Locadora. Obrigado. Né? O pessoal todo aí. Uhum. Tem mais aí? Tem mais, tem. Depois tem a cachaça Cabaré. Cabaré. Tem. Vixe, tem todo mundo aí, né? Todo mundo. Vamos fazer. Vamos muito lá. Obrigado a vocês de coração. Coração, hein? Aguentar nós aqui, né? 4 horas, quatro horas de live. Deu mais, quatro e pouco. Vamos encerrar com essa música lá. Que vai para todos os artistas sertanejos do Brasil. Todo mundo que gosta dessa música. Uhum. Vamos cantar. Encerrando com ela. O Assino com X. Aô, banda capa de guerreza. Segundo tem. Ashi Fox, um abraço pra você. Eu
obrigado a vocês. E a banda termina com os mariachi. Segura aí, meu filho. Não levanta ainda não. Fique em pé. Nós vamos indo embora. Obrigado, Brasil. Obrigado, pessoal aí que fez aí, ó, o leilão, que ajudou nós aí. Hospital do Câncer. Hospital de Amor. Tá, precisa de ajuda. Todo mundo doando. Os artistas do Brasil. Sertanejo, estão ajudando todo mundo aí. Né, Gilmar? É isso aí. Obrigado, companheiro. Obrigado aos colaboradores que fizeram com a gente aí. Todos colaboraram com a gente. A família do Brasil. Fique com Deus. Obrigado. Obrigado. Olha lá.